A ArcelorMittal Gonvarre Brasil é uma joint venture formada entre a líder mundial no ramo de aço, ArcelorMittal, e a multinacional espanhola Gonvarre Steel Industries. No Brasil, a empresa está instalada em três cidades: Araucária, no Paraná; Resende, no Rio de Janeiro; e Hortolândia, em São Paulo. Aqui, a fábrica ocupa uma área de 55 mil metros quadrados. Processa 480 mil toneladas de aço por ano, atendendo clientes como Honda, Volkswagen e Peugeot. A empresa produz peças de aço em modelo corte longitudinal, corte transversal, corte em blank e decapagem. A matéria-prima chega de trem, vindo diretamente das usinas do grupo, em Tubarão e Vega, em Santa Catarina. As peças prontas de aço são destinadas aos setores automotivo, de construção civil, indústria de eletrodomésticos e fábricas de embalagens. A produção tem qualidade e segurança comprovadas por certificações internacionais: ISO 9001, OSHA's 18001, ISO 14001, ISO TS 16949. A qualidade da produção é controlada diariamente por inspetores. Também são realizados testes de laboratório. A ArcelorMittal Gonvarre segue todas as normas de segurança para o bem-estar dos seus colaboradores, parceiros e visitantes. Ao chegar à empresa, identifique-se na portaria principal. A velocidade máxima permitida do veículo é de 20 km por hora. No estacionamento exclusivo, posicione o carro de ré. O visitante é recebido na recepção e deve circular acompanhado por um funcionário. É obrigatório o uso de equipamentos de segurança para entrar na área industrial. Proteja-se. Use sempre óculos, protetor auditivo, calçado de segurança. Capacete. Observe a sinalização para saber onde é permitido circular com segurança, sempre pela faixa verde. Não transite embaixo das cargas suspensas.
observe os avisos e placas de sinalização. Fique atento ao trânsito de empilhadeiras e outros equipamentos. O uso de câmeras fotográficas e filmadoras só é permitido com prévia autorização do gerente da fábrica. Fumar dentro das instalações é proibido, mas se você não pode evitar, procure as áreas específicas. Descarte a bituca nos cinzeiros. Apague bem para evitar acidentes. A ArcelorMittal Gonvarre tem compromisso com a preservação do meio ambiente. Por isso, respeita as leis ambientais e atua de forma consciente, seguindo o sistema de gestão ambiental determinado pela ISO 14001. Com a coleta seletiva, os resíduos são separados e têm a destinação correta para reduzir a poluição. Deposite o lixo nos coletores adequados para papel, plástico, metal, vidro e lixo orgânico. Seja bem-vindo. Agradecemos a sua visita. Eu respeito as normas de segurança, saúde e meio ambiente. Música.